sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é amar. Bem bonito. Foi no Calvário que ele sem falar mostrou ao mundo inteiro o que é amar. Amém? Há momentos em que as palavras não resolvem, mas o gesto de Jesus demonstra amor por nós. É a mesma coisa, de novo. Há momentos em que as palavras não resolvem, mas o gesto de Jesus demonstra amor por nós. Bem bonito. Foi no Calvário que ele sem falar mostrou ao mundo inteiro o que é amar. Foi onde? Foi no Calvário que ele sem falar mostrou ao mundo inteiro o que é amar.